Nesse vídeo, o meu objetivo é conseguir 3 cabeças de mobs, mas os mobs são muito OPs. Pra quem não sabe, o Creeper eletrizado, quando explode perto de algum mob, ele dropa sua cabeça, sendo ele algum Creeper, esqueleto, zumbi, esqueleto Wither, enfim, alguns mobs assim. E o meu objetivo era conseguir cabeças dos mobs, só que todos os mobs estavam tentando me matar a todo momento e foi muito difícil sobreviver. Será que eu consigo completar esse objetivo até o fim do vídeo? Assista ao final pra descobrir e bora lá. Beleza, mano, vamos começar aqui o desafio, velho. Eu quero ver quão difícil vai ser esse negócio, mano, tentar sobreviver uma noite aí, né, com os mobs, os impossíveis, né, e, mano, tô curioso. Tá de meio dia aqui, então a gente tem que tentar fazer várias coisas antes de chegar à noite, mano, se não moiou, então a gente tentar sobreviver a primeira noite aí, ver se a gente dá uma progredida, porque o negócio vai ser tenebroso, vai ser tenebroso. Ó, consegui já um Flint and Steel pra gente, beleza, bacana, mano. Eu quero ver se os mobs do Nether também são impossíveis, véio, porque, mano, vai ser difícil isso aqui, velho. Ó, vamos lá, pegar um pouco de madeira. Eu já tô com bastante fome aqui e nesse vídeo aqui eu não resolvi dar comida pra gente, porque senão seria, o negócio é pra ser difícil, então vai ser difícil, mano. Vambora. Ó, já tem porcoides aqui, porquinhos. Então vem cá, porquinho. Eu vou pegar um pouco de ferramenta primeiro, pra poder sobreviver aí à noite com ferramentas buenas, né, velho? Cara, eu tô com muito, muito medo. Eu não faço ideia do quão tenebrosos vão ser esses mobs. Mas, pelo que eu vi, os creepers vão ser eletrizados, beleza? Já dá um pouco de medo assim, né, o geleia, porque creepers energizados são levemente fortes, mais fortes que o normal. Então, ó, vamos começar aqui pegando um pouco de itens. Eu também não chamei ninguém pra me ajudar, porque tem que ser tenebroso, velho. Tem que ser difícil o negócio. Se não for difícil, vou passar vergonha, porque daí eu vou morrer não sendo difícil. Se eu morrer sendo difícil, tá ótimo, porque daí, né, eu tenho a desculpa que é difícil. Ó, mano, há uns meses atrás eu fiz um vídeo também, você pode conferir aí no canal, Geleia Minecraft Impossível. Foi um dos primeiros vídeos que eu fiz, assim, desses negócios mais conteúdo que eu faço hoje, né? Eu gravava vídeos de survival na época. E esse vídeo pegou, foi bem recebido pelo povo, e você pode estar conferindo aí no canal também, mano, porque é muito louco. Eu demorei 8. Tem noção do que são 8 horas gravando um vídeo? 8 horas pra gravar um vídeo num modo lá impossível que tinha no Minecraft, velho. Aqui não é impossível porque de dia não tem nada, lá de dia, de noite, de madrugada, tarde, que a hora tinha bichos, mano. Então, vamos lá, ó. Vou colocar aqui, fazer uma picareta, dar uma picareta aqui, fazer uma fornalha também, beleza. Agora eu faço os gravetinhos. Calma, quase fiz outra picareta. Beleza, não preciso de pá. Beleza, mano, vambora, velho, vambora. Ó, deixa eu pegar um pouco de comida aqui. Daqui a pouco vai ficar de noite, velho. Pior que cavernas também vão ter mobs, né? Isso é bem peligroso. Eu vou fazer também uma fornalha daquelas de queimar comida mais rápido, porque eu tô com fome, mano, e eu preciso comer rápido, beleza? Beleza, vem cá, vacas, vem cá, bois, vem cá, todo mundo. Cara, eu... Galera, eu vou conversar um pouco com vocês aqui, mano. Eu comprei um monitor novo aqui pro meu setup. Ele é de 165 Hz. E pra quem não sabe, quanto mais Hz, mais fluido, entre aspas, a imagem, né? Ela atualiza mais rapidamente. E tá muito maravilhoso de jogar, mano. Eu tô apaixonado. Comenta aí embaixo, mano. Você quer um vídeo mostrando meu setup inteiro novo, mano? Meu setup novo, como é que tá ficando e tal? Será que eu faço um vlogzinho aí mostrando eu montando ele? Comenta aí embaixo, mano. Ó, tá anoitecendo, o negócio vai começar a ficar tenebroso. Ó lá o sol se pondo, mano. Então, vambora, velho. Pegar umas vacoides aqui. Vem cá, vaca. Vem cá, vaca. Vem cá, vaca. Não, ovelha. Ovelha, vem. Vaca, vaca, vaca. Beleza. Ali tem vaca também. Vamos. Vamos indo, mano. Vamos indo. O negócio tá tenso aqui, velho. Ó, vaquinha. Cadê? Tá aqui. Beleza, eu já tô com bastante pedregulho. Eu vou fazer agora aqui, ó. Deixa eu jogar fora essas lanças, que eu não vou poder fazer cama, né? 8, 7, 4, 5, 6. Aí, eu não posso dormir. Na verdade, eu posso... Não, vou marcar spawn point nada. Vou na raça aqui mesmo. Ó, vou fazer 2 fornalhas e vou transformar em fornalhas defumadoras, mano. Fornalhas defumadoras pra queimar mais rápido aqui. Vamos lá, então. Colocar um pouco de comida aqui. Colocar um ovo pra fritar ali. Beleza. Ai, tá começando a ficar de noite. Vai começar a aparecer bicho aqui, mano. Eu não tenho nem escudo ainda. Mano, um zumbi full netherite, véi. O quê? Ô, louco, a fornalha, ela derrete a neve, que da hora. Mano, mentira, velho, que o zumbi é full netherite. Ah, não, mano. Vai ser impossível, velho. Ai, ai. Meu Deus, ele dá muito dano. Vocês viram o dano que ele deu? Eu preciso de um escudo urgente, velho. Meu Deus, mano. Ai, ai, ai. Calma, eu vou pegar isso aqui. Botar um pouco de carvão aqui, botar um pouco de carvão ali.
Pegar isso aqui. Já vai assar isso aqui também. Será que o Enderman é diferente? Será que a aranha é diferente? Bom, esperamos todos que não, né, mano? Ok. Ok, não tem mais nada pra fritar aqui. Vou jogar um ovo lá naquele creeper lá, mano. Primeiro de tudo, eu quero fazer um teste. Ah, eu acho que eu olhei pro Enderman. Meu Deus, o zumbi tá vindo. Ai, não. Zumbi, vem cá, zumbi. Meu Deus! Holy! Mano, o zumbi deu muito dano, véi. Não, não, o esqueleto. Mano, o esqueleto, véi. Será que... Não, já pensou se o esqueleto tem punch, véi. Knockback, que loucura. Tá, vamos lá. Caramba, velho. Beleza, beleza. Vamos indo aqui, sobrevivência. Ok, mano, que negócio impossível, mano. Que negócio hardcore, gente. Que negócio hardcore. Mas vamos lá, eu vou tentar fazer uma armadura e vou tentar batalhar esses mobs, mano. Se eu conseguir enfrentá-los, vai ser uma batalha muito interessante. Ah, eu tô fazendo tudo errado aqui ainda, velho. Venha, tô pegando pedregulho pra fazer mais fornalha depois, pra esquentar meus ferros. Ah, não. Ah, não. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Mano, calma. Será que eu consigo lutar contra ele? Ai, bruxa, não. Ai, vem, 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 vem. Não, bruxa não, por favor, bruxa não. Ai, zumbi. Sai, zumbi. Ah, eu vou morrer, eu vou morrer. Não, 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 não. Sai, zumbi, sai, zumbi. Não dá nem de dar crítico nele, velho. Ai. Não, não, bruxa. Não, ela me envenenou. Não, não, não. Meu Deus do céu, é muito esqueleto, velho. É muito bicho, olha isso, mano. Cheio de monstros OP atrás de mim, velho. Eu vou... Não, não, vou sobreviver, velho. Não é possível, não é possível. Morri. Tá, tô aqui perto dos meus itens e supostamente... E onde que explodiu o Creeper, mano? Caraca, velho. Cadê meus itens? Aqui, aqui. É isso, velho. No, não fica parado. Não, don't stay away for too long. Don't go to bed. Ah! Ai, minha vida. Não me acerta, não me acerta, não me acerta. Não, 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 não. Tem outro esqueleto ali, tem outro esqueleto ali. Tem outro esqueleto ali, mano. Cara, o pior é que tá no hard, velho. Tá no hard, mano. Ai, socorro, socorro. Sobreviva, geleia. Cara, será que eu consigo botar eles pra brigarem, mano? Ó, a aranha é normal, velho. Pelo menos isso. Boa aranha. Eu vou pegar a aranha e vou fazer um arco, velho. Será que se tiver... Mano, eu não vou conseguir, velho. Vamos lá de novo. Mano, tá difícil, mas Mano, será que eu vou ter que conseguir uma casa, velho? Será que eu vou ter que construir uma casa, mano? Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Calma, não tem nada aqui. Ai, não, sou aqui. Não, não tô nem aí, velho. Cara, eu vou tentar fazer uma casa, mano, com porta. Beleza. Com portas aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Tentar fazer uma casa pra passar essa noite, dar uma minerada. Pegar umas ferramentas, uns ferros. Aí sim eu consigo sobreviver, Wilson, velho. Oh, no! O esqueleto não me desista. Ai, ai, tem um zumbi funanderite ali, mano. Não é possível. Opa, ai, não, tem um portal abandonado. Se eu conseguir sobreviver duas noites aqui, já tá bom, velho. Porque, olha, é impossível. É impossível. Calma lá, mano. Ó, eu vou tentar pular lá, ó. Tô brincando, tô brincando. Eu vou cair aqui, ó. Vou cair aqui que é melhor. Ah, moleque, economizei quedas, viu? Tá, eu tenho flint. Ah, eu coloquei uma porta errada. Tô ficando de dia. Eles vão morrer, né? Acho que eles vão morrer, né? O esqueleto não vai me ver aqui, né? É que eu não quero fazer uma casa porque eu preciso de ferro. Ferro eu não vou encontrar numa casa, velho. Let's do this. Eu vou fazer um barco. Ah, boa, bobão. Toma dano, igual um bobão mesmo. Vamos lá, vou explorar aquele portal abandonado ali, mano. Caraca, velho, que negócio tenebroso. Opa, tem um barco lá. Tem um barco lá, mano. Talvez a gente consiga algum tesouro já. Primeiro vamos explorar aqui, velho. Tem outro barco. Meu Deus, tem dois barcos. Não. Ô, louco, mano.
Que? Eu nem sabia que era possível encontrar isso. Ah, eu quero ver agora. Eu não consegui sobreviver, mano. Quero ver, velho. Quero ver alguém me... Nossa senhora. Eu realmente não sabia que isso era possível, velho. Maçã dourada encantada no portal, mano. No portal arruinado. Que da hora, velho. Que da hora mesmo. Tá, aqui tem uma ruína. Uma ruína. Pode ter alguma coisa útil, tá? Aqui vai ter afogado também. Será que os afogados são OP? Bom, esperamos que não, né? Não tem baú aqui. Que coisa, velho. Mas que coisa. Aqui pode ter baú, então. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Desça, desça. Ah, não tem nada. Não morre afogado, gelé. Aqui eu consigo descer respirando, ó, pela magma. Ai, ah, não. Ok, tô vivo. Não tem nada, velho. Realmente não tem baús aqui. Vambora, mano. Vambora que isso aqui não é pra gente, velho. Eu vou lá pra lá, ó. Lá pro navio naufragado. Lá pode ter tesouro. E tesouro, vocês sabem que é bom, né? Vocês sabem, né? Mano, massa dourada e... Ih, começou a chover, os mobs não pegam mais fogo. Ih, deu ruim, hein, galerinha? Acho que deu ruim, criançada. Mas vamos lá, velho. Ó, mapa... Não, papel, não quero papel. Trigo também não, não preciso de trigo, mas peguei, velho. Calma, respira. Vamos ver se tem alguma outra coisa aqui. Não tem nada, velho. Será que não tem nada? Aparentemente não tem nada aqui, velho. Que paia, mano. Paia. Consegui dois ferros, então, lá do portal arruinado. Será que essa caverna aqui não me dá pra algum lugar bom, mano? Pra conseguir uns ferros? Vamos ver, velho. Vamos ser sugados aqui pelas bolhas, pelas túneis de vento. Opa, opa, opa. Ai. Ok, talvez os mobs são meio fortes aqui, né? É. Como todos os mobs que a gente já encontrou. Tipo, tem alguma coisa invisível aqui. Ou não é invisível, ou só é meio forte mesmo. Mano, eu não trouxe, velho. Eu não trouxe madeira, meu. Que loucura. Opa, tem ferro aqui, mano. Tem ferro, beleza. Tem bastante ferro, na verdade, velho. Então vamos coletar bastante ferro aqui, mano, e tentar sobreviver a próxima noite aqui, velho. Próxima noite, se não tiver full ferro, tem nem como. Será que esse creeper aqui, ele explode muito, velho? Deixa eu ver. Ah, ele é igual um creeper normal, mano. Se tiver bloco, ele não explode, velho. Tem diamante ali, mano. Caraca, velho. Vamos, vamos, vamos. Ih, caiu na lava, bobão. Bobão. Bobaião, mano. Bobaião caiu na lava. Se deu mal, se ferrou. Cara, vamos pegar um pouco de ferro aqui, então. Ó. Os diamantes eu não consigo coletar. Vou pegar um pouco de carvão, então, mano. Mano, aqui tem carvão. Eu acho que só vai ter um diamante, velho. Senão eu vou conseguir fazer uma espada. Se tiver mais que um... Tem mais que um! Que coisa mais linda, mais cheia de graça. Coisa formosa, tem ouro ali. Mas eu preciso de madeira pra fazer um escudo, senão eu vou morrer. Oh, no. Holy, holy. Ele não sabe nadar, eu acho, mano. Ele não sabe nadar, então já tem uma vantagem aí. Eu sei nadar, né, Blau? Eu sei nadar, velho. Ó, eu vou usar uma picareta aqui de ferro. Jogar esse aqui fora. E vou fazer uma espada de diamante, mano. Ele não chega aqui, né? Ele vai cair na lava. Boa, mano. É isso. É isso, velho. Um gênio. Os bichos estão caindo na lava, velho. E eu encontrei diamantes só na camada 12, velho. Tá, vamos lá. Fazer uma espada de diamante aqui. Sobrou dois diamantes que não serão úteis para nada nessa gameplay. Mas... Bom, faltou carvão, mas eu tenho mais aqui. Eu vou esperar pra fazer um peitoral, velho. Peitoral é o que mais protege. E se ficar à noite, eu vou ter que sair, mano. Porque eu tenho que estar à noite fora de casa, né? Ó, virou um afogado, mano. Será que é um afogado funerite? Caraca, velho. Olha que bonito, mano. Um afogado funerite, velho. Que massa, mano. Não. Mano, a explosão dele é tão forte que matou um zumbi full netherite, velho. Não. Oh, meu Deus. Tem dois afogados netherite. Calma, eu preciso fazer um peitoral. E agora tem que sair daqui pra fazer um escudo, mano. O quê? O creeper eletrizado matou o zumbi, eu ganhei a cabeça, mano. Que massa. Nossa, nunca aconteceu isso comigo, velho, no survival. Louco! Mina abandonada? Mas essa é nova. Essa é super nova, mano. Ah, moleque. Vamos pegar um pouco de madeira aqui, então. Fazer a nossa escuda, né? Ó, a madeira tá aqui em cima, tá aqui em cima, beleza. Tem madeira lá embaixo também? Tem madeira lá embaixo também, velho. Então, vambora, mano. Eu já tenho 14, já tá fazendo escudo.
E sobra 8, né? Então vamos lá fazer um escudo banana, mano. Sobrou aqui um ferrinho que eu posso estar coletando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Quê? 15, meu Deus! O que é isso, velho? Eu nunca vi isso. Nunca vi tanto ferro junto no lugar, velho. Eu preciso de mais 7 pra fazer. Opa, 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 opa. Calma. Ah! Mano, ele dropou o pintarol de netherite, velho. Caraca! Nossa senhora, isso é muito bom. Vocês não tem noção do quão da hora isso é. Tá, tem um creeper energizado aqui, mas eu preciso. Oi, creeper. Mano, pra quem não sabe, colocar um bloquinho já reduz todo o dano do creeper praticamente, tá? Então, por isso que eu fico colocando um bloquinho e ficando de frente com ele ali, velho. É super normal isso. E o peitoral tá bem com bastante vida ainda. Então, vou jogar esse aqui fora... Fazer aqui uma bota pra mim. Da hora. Eu vou pegando aqui bloco enquanto eu não aço aqui os negócios. Então vambora, mano. Pegar um pouco de bloco, pedregulho, andesito, né? Pra poder usar contra os bichos aí, mano. Porque eu preciso fazer um balde também, velho. Um balde vai ser útil. Cara, se eu conseguir sobreviver a próxima noite sem morrer, velho, vai ser muito, muito irado. Então a gente vai lá pra cima e tentar conseguir. Vamos tentar conseguir as cabeças dos mobs aí, mano. Deixar os creepers explodir os mobs e tal. Será que a gente consegue, mano? Ah, será que a gente consegue isso sem morrer nenhuma vez? Eu não sei, mano, eu não sei. Vocês vão ter que assistir até o final pra descobrir, porque nem eu sei o que aconteceu, né? Então vamos lá. Ai, acabou o carvão. Acabou o carvão, véi. Oi, acabou o carvão. Vou usar umas portas. Burro. Meu Deus. Ele não me alcança, ele não me alcança. Ok, consigo fazer uma calça, beleza. Fiz uma calça. Falta um capacete. Eu já joguei... Eu vou ficar com... Mano. Será que não existe cabeça de afogado, né? Deve dropar cabeça de zumbi, provavelmente. Ih, ele não consegue me bater, velho. Vem cá, irmão. Vem cá, irmão. Você tá de brincadeira comigo, é? Tá de brincadeira comigo, é? Você é forte, mas não é imortal. Opa! Você é forte, mas não é imortal. Mas você é forte, bem forte. Tô vendo agora. Calma lá, calma lá. Dropou. Louco, mano. Véi, foi embora, mas dropou aqui. Pelo que eu vi, um capacete nether. Opa, opa. Acho que o outro coletou, talvez, mano. Olha isso. Um capacete e uma espada de netherite, velho. Mano. Caraca, velho. A chance de dropar é muito alta. Ok, mas eu tô com 8 de durabilidade no capacete. Então eu vou levar um normal. O peitoral, junto os dois, consigo um bem mais durável aqui, né? Beleza. Eu consigo fazer um capacete e um balde, que é tudo que eu preciso, mano. Achei a saída, mano. Achei a saída, velho. Ali tá meu barquinho. Eu entrei ali, ó. E provavelmente... É, já está noite novamente. Então vamos procurar um lugar pra tentar conseguir o resto das cabeças, mano. Eu quero uma cabeça de esqueleto. Eu já tenho a de zumbi. E eu quero tentar uma de creeper, mano. Será que eu consigo uma cabeça de creeper nesse vídeo? Mano, vamos lá, velho. Ó, vamos lá, mano. Eu tenho que ir nessa direção. Ai, ai, ai. Calma lá. Calma lá que eu não peguei água pro meu balde, mano. Eu consigo cair lá assim, ó. É isso! É isso, family. Beleza, tô no topo da montanha. E o negócio é o seguinte. Eu tô capacete e calça de netherite. Então eu tô bem forte, ó. Tomei bem menos dano agora. Não, capacete e peitoral de netherite. Ai, ai, calma. Eu preciso. Eu quero cabeça de esqueleto. Vem cá, creeper. Creeper, você é todo meu, mano. Calma, vem cá, vem cá. Eu vou tentar ir sem tomar maçã, velho. Calma, sai. Eu quero um esqueleto, velho. Esqueleto perto do creeper. Talvez eu tenha que comer maçã agora, mano. Calma, calma, calma. Preciso atrair o esqueleto pra perto do creeper, velho. Briga ali, boa, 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 boa. Ah, o zumbi. Calma, eu preciso atrair o creeper pra cá, velho. Vai, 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 explode, explode, explode. Ai, não dropou, dropou a cabeça do zumbi. Ah, quebrou o capacete de netherite. Acredito, mano, não posso ter zumbi aqui perto, velho. Calma, não pode ter zumbi perto do que eu quero fazer, mano. Nossa. É muito OP esse bicho, mano. Eu tô com duas cabeças de zumbi, velho. Calma, vou deixar eles presos aí, mano. Talvez eles não consigam sair. Ó, tem um esqueleto e um creeper aqui, mano. Ah, não matou. Calma, preciso de outro esqueleto e de outro creeper. Ali tem Enderman, mas não tem cabeça de Enderman, então tá tranquilo. O quê? O quê?
Vocês viram o que a aranha fez comigo? Vamos lá. Ô, lá tem um esqueleto e um creeper, ó, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Calma, eu preciso tirar esse zumbi daqui, velho. Louco! Calma, calma. Não, não morre, não morre, não morre. Eu tô... Não, netherite. Não posso morrer com netherite, né, velho? Calma, eu tenho que atrair pra cá, mano. Atrair pra cá. Calma. Meu Deus! Meu Deus, é muito bicho. Calma, calma, é agora. Não, não é agora, não é agora que é a hora. Tá acabando a comida, velho. Quebrou meu escudo! Não! Não! Não, não é possível, velho. Olha o Enderman, ele é muito rápido. Calma. Velho, eu vou tentar conseguir só a cabeça do esqueleto, mano. Vamos ver. Ó, aqui tem dois esqueletos. Ah, pior que eu não vou conseguir usar o escudo agora, porque não tem escudo, velho. Calma, deixa eu atrair o Creeper. Não, sai, zumbizinho. Infeliz, velho. Nossa, ele acertou o zumbizinho, mano. Calma, calma. Creeper, Creeper, Creeper. Venha, Creeper. Sai, zumbizinho. Consegui! Não, veio de zumbi! Não, não, não. É agora, é agora, é agora, é agora. Ah, agora tu corre, né? Infeliz, infeliz. Não, velho. Não, não, não. Não! Mano, eu não acredito, velho. Cara, foi muito difícil. Eu consegui três cabeças, mas não eram cabeças de zumbi, velho. Não, não eram cabeças de esqueleto, zumbi e creeper. Era só cabeça de zumbi. Mas eu consegui. Então, mano, se você gostou desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal. Foi um vídeo muito diferente, divertido, difícil de gravar, mano. E é isso. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.